os quatro campi da UNB vão selecionar veteranos para ajudar os novos alunos no registro acadêmico. As inscrições são nos dias 10 e 11 de janeiro e qualquer graduando pode participar. Os tutores acompanham calouros e familiares nos dias da entrega da documentação. Para mais informações, acesse o site que aparece na tela. Quem participa da atividade ganha créditos de extensão para o currículo. Esse foi mais um Informe NB. Continue ligados em nossa programação.